Baby Easy Show. Passe a linha da prova! 17.242, Abelardo Itamar Peixoto, foi de Easy Show. Daniel Fernandes. Everybody's seen the headlines, and old Sheriff John Holden. Cavalo quarto de milha, Abelardo Peixoto, vamos aplaudir, o ícone do quarto de milha, Abelardo Peixoto, parabéns, esse é o homem que treinou Victor Flyer da Abre, parabéns Abelardo, 17.242, Abelardo Peixoto, vai de Easy, levou, a cavalo iniciante já nasceu 2013, o ícone do quarto de milha, é a experiência, a bagagem, é do time do Organate, agradece a Deus, agradece a Nossa Senhora Aparecida. Repare em pista, vem categoria Castrado.